bom, Giancarlo Goiânia? Há um tempo atrás eu falei para você que assim que meu cartão Black Merit e o Limit Visa e Master chegasse, eu faria um vídeo e mandaria aí pro canal. Abraço para você, abraço aos membros, abraço para toda a galera que participa das lives aí. Galera, vira membro aí, vale a pena, dá uma olhada. Antes de ser membro, galera, eu tinha esses cartões aqui e agora eles estão aposentados, sabe por quê? Dá uma olhadinha aí, ó. As dois ali, ó. Meus três queridinhos, meu Black Merit e meus dois Unlimited, Visa e o Master. Abraço para todos.